Pela chama da minha própria essência, eu comando o meu espaço. Recuso as correntes da conformidade e abraço a maestria da minha vontade. Sou a autoridade final sobre o meu destino, caminho com a força de quem conhece a própria sombra e a própria luz. Pela chama da minha própria essência, eu comando o meu espaço. Recuso as correntes da conformidade e abraço a maestria da minha vontade. Sou a autoridade final sobre o meu destino, caminho com a força de quem conhece a própria sombra e a própria luz. Pela chama da minha própria essência, eu comando o meu espaço. Recuso as correntes da conformidade e abraço a maestria da minha vontade. Sou a autoridade final sobre o meu destino, caminho com a força de quem conhece a própria sombra e a própria luz. Pela chama da minha própria essência, eu comando o meu espaço. Recuso as correntes da conformidade e abraço a maestria da minha vontade. Sou a autoridade final sobre o meu destino, caminho com a força de quem conhece a própria sombra e a própria luz. Pela chama da minha própria essência, eu comando o meu espaço. Recuso as correntes da conformidade e abraço a maestria da minha vontade. Sou a autoridade final sobre o meu destino, caminho com a força de quem conhece a própria sombra e a própria luz. Pela chama da minha própria essência, eu comando o meu espaço. Recuso as correntes da conformidade e abraço a maestria da minha vontade. Sou a autoridade final sobre o meu destino, caminho com a força de quem conhece a própria sombra e a própria luz. Pela chama da minha própria essência, eu comando o meu espaço. Recuso as correntes da conformidade e abraço a maestria da minha vontade. Sou a autoridade final sobre o meu destino, caminho com a força de quem conhece a própria sombra e a própria luz. Pela chama da minha própria essência, eu comando o meu espaço. Recuso as correntes da conformidade e abraço a maestria da minha vontade. Sou a autoridade final sobre o meu destino, caminho com a força de quem conhece a própria sombra e a própria luz. Pela chama da minha própria essência, eu comando o meu espaço. Recuso as correntes da conformidade e abraço a maestria da minha vontade. Sou a autoridade final sobre o meu destino, caminho com a força de quem conhece a própria sombra e a própria luz. Pela chama da minha própria essência, eu comando o meu espaço. Recuso as correntes da conformidade e abraço a maestria da minha vontade. Sou a autoridade final sobre o meu destino,
caminho com a força de quem conhece a própria sombra e a própria luz. Pela chama da minha própria essência, eu comando o meu espaço. Recuso as correntes da conformidade e abraço a maestria da minha vontade. Sou a autoridade final sobre o meu destino, caminho com a força de quem conhece a própria sombra e a própria luz. Pela chama da minha própria essência, eu comando o meu espaço. Recuso as correntes da conformidade e abraço a maestria da minha vontade. Sou a autoridade final sobre o meu destino, caminho com a força de quem conhece a própria sombra e a própria luz. Pela chama da minha própria essência, eu comando o meu espaço. Recuso as correntes da conformidade e abraço a maestria da minha vontade. Sou a autoridade final sobre o meu destino, caminho com a força de quem conhece a própria sombra e a própria luz. Pela chama da minha própria essência, eu comando o meu espaço. Recuso as correntes da conformidade e abraço a maestria da minha vontade. Sou a autoridade final sobre o meu destino, caminho com a força de quem conhece a própria sombra e a própria luz. Pela chama da minha própria essência, eu comando o meu espaço. Recuso as correntes da conformidade e abraço a maestria da minha vontade. Sou a autoridade final sobre o meu destino, caminho com a força de quem conhece a própria sombra e a própria luz. Pela chama da minha própria essência, eu comando o meu espaço. Recuso as correntes da conformidade e abraço a maestria da minha vontade. Sou a autoridade final sobre o meu destino, caminho com a força de quem conhece a própria sombra e a própria luz. Pela chama da minha própria essência, eu comando o meu espaço. Recuso as correntes da conformidade e abraço a maestria da minha vontade. Sou a autoridade final sobre o meu destino, caminho com a força de quem conhece a própria sombra e a própria luz. Pela chama da minha própria essência, eu comando o meu espaço. Recuso as correntes da conformidade e abraço a maestria da minha vontade. Sou a autoridade final sobre o meu destino, caminho com a força de quem conhece a própria sombra e a própria luz. Pela chama da minha própria essência, eu comando o meu espaço. Recuso as correntes da conformidade e abraço a maestria da minha vontade. Sou a autoridade final sobre o meu destino, caminho com a força de quem conhece a própria sombra e a própria luz. Pela chama da minha própria essência, eu comando o meu espaço. Recuso as correntes da conformidade
e abraço a maestria da minha vontade. Sou a autoridade final sobre o meu destino, caminho com a força de quem conhece a própria sombra e a própria luz. Suas correntes da conformidade e abraço a maestria da minha vontade. Sou a autoridade final sobre o meu destino, caminho com a força de quem conhece a própria sombra e a própria luz. Pela chama da minha própria essência, eu comando o meu espaço. Recuso as correntes da conformidade e abraço a maestria da minha vontade. Sou a autoridade final sobre o meu destino, caminho com a força de quem conhece a própria sombra e a própria luz. Pela chama da minha própria essência, eu comando o meu espaço. Recuso as correntes da conformidade e abraço a maestria da minha vontade. Sou a autoridade final sobre o meu destino, caminho com a força de quem conhece a própria sombra e a própria luz. Pela chama da minha própria essência, eu comando o meu espaço. Recuso as correntes da conformidade e abraço a maestria da minha vontade. Sou a autoridade final sobre o meu destino, caminho com a força de quem conhece a própria sombra e a própria luz. Pela chama da minha própria essência, eu comando o meu espaço. Recuso as correntes da conformidade e abraço a maestria da minha vontade. Sou a autoridade final sobre o meu destino, caminho com a força de quem conhece a própria sombra e a própria luz. Pela chama da minha própria essência, eu comando o meu espaço. Recuso as correntes da conformidade e abraço a maestria da minha vontade. Sou a autoridade final sobre o meu destino, caminho com a força de quem conhece a própria sombra e a própria luz. Pela chama da minha própria essência, eu comando o meu espaço. Recuso as correntes da conformidade e abraço a maestria da minha vontade. Sou a autoridade final sobre o meu destino, caminho com a força de quem conhece a própria sombra e a própria luz. Pela chama da minha própria essência, eu comando o meu espaço. Recuso as correntes da conformidade e abraço a maestria da minha vontade. Sou a autoridade final sobre o meu destino, caminho com a força de quem conhece a própria sombra e a própria luz. Pela chama da minha própria essência, eu comando o meu espaço. Recuso as correntes da conformidade e abraço a maestria da minha vontade. Sou a autoridade final sobre o meu destino, caminho com a força de quem conhece a própria sombra e a própria luz. Pela chama da minha própria essência, eu comando o meu espaço. Recuso as correntes da conformidade
e abraço a maestria da minha vontade. Sou a autoridade final sobre o meu destino, caminho com a força de quem conhece a própria sombra e a própria luz. Pela chama da minha própria essência, eu comando o meu espaço. Recuso as correntes da conformidade e abraço a maestria da minha vontade. Sou a autoridade final sobre o meu destino, caminho com a força de quem conhece a própria sombra e a própria luz. Pela chama da minha própria essência, eu comando o meu espaço. Recuso as correntes da conformidade e abraço a maestria da minha vontade. Sou a autoridade final sobre o meu destino, caminho com a força de quem conhece a própria sombra e a própria luz. Pela chama da minha própria essência, eu comando o meu espaço. Recuso as correntes da conformidade e abraço a maestria da minha vontade. Sou a autoridade final sobre o meu destino, caminho com a força de quem conhece a própria sombra e a própria luz. Pela chama da minha própria essência, eu comando o meu espaço. Recuso as correntes da conformidade e abraço a maestria da minha vontade. Sou a autoridade final sobre o meu destino, caminho com a força de quem conhece a própria sombra e a própria luz. Pela chama da minha própria essência, eu comando o meu espaço. Recuso as correntes da conformidade e abraço a maestria da minha vontade. Sou a autoridade final sobre o meu destino, caminho com a força de quem conhece a própria sombra e a própria luz. Pela chama da minha própria essência, eu comando o meu espaço. Recuso as correntes da conformidade e abraço a maestria da minha vontade. Sou a autoridade final sobre o meu destino, caminho com a força de quem conhece a própria sombra e a própria luz. Pela chama da minha própria essência, eu comando o meu espaço. Recuso as correntes da conformidade e abraço a maestria da minha vontade. Sou a autoridade final sobre o meu destino, caminho com a força de quem conhece a própria sombra e a própria luz. Pela chama da minha própria essência, eu comando o meu espaço. Recuso as correntes da conformidade e abraço a maestria da minha vontade. Sou a autoridade final sobre o meu destino, caminho com a força de quem conhece a própria sombra e a própria luz. Pela chama da minha própria essência, eu comando o meu espaço. Recuso as correntes da conformidade e abraço a maestria da minha vontade. Sou a autoridade final sobre o meu destino, caminho com a força de quem conhece a própria sombra e a própria luz. Pela chama da minha própria essência,
eu comando o meu espaço. Recuso as correntes da conformidade e abraço a maestria da minha vontade. Sou a autoridade final sobre o meu destino, caminho com a força de quem conhece a própria sombra e a própria luz. Pela chama da minha própria essência, eu comando o meu espaço. Recuso as correntes da conformidade e abraço a maestria da minha vontade. Sou a autoridade final sobre o meu destino, caminho com a força de quem conhece a própria sombra e a própria luz. Pela chama da minha própria essência, eu comando o meu espaço. Recuso as correntes da conformidade e abraço a maestria da minha vontade. Sou a autoridade final sobre o meu destino, caminho com a força de quem conhece a própria sombra e a própria luz. Pela chama da minha própria essência, eu comando o meu espaço. Recuso as correntes da conformidade e abraço a maestria da minha vontade. Sou a autoridade final sobre o meu destino, caminho com a força de quem conhece a própria sombra e a própria luz. Pela chama da minha própria essência, eu comando o meu espaço. Recuso as correntes da conformidade e abraço a maestria da minha vontade. Sou a autoridade final sobre o meu destino, caminho com a força de quem conhece a própria sombra e a própria luz. Pela chama da minha própria essência, eu comando o meu espaço. Recuso as correntes da conformidade e abraço a maestria da minha vontade. Sou a autoridade final sobre o meu destino, caminho com a força de quem conhece a própria sombra e a própria luz. Pela chama da minha própria essência, eu comando o meu espaço. Recuso as correntes da conformidade e abraço a maestria da minha vontade. Sou a autoridade final sobre o meu destino, caminho com a força de quem conhece a própria sombra e a própria luz. Pela chama da minha própria essência, eu comando o meu espaço. Recuso as correntes da conformidade e abraço a maestria da minha vontade. Sou a autoridade final sobre o meu destino, caminho com a força de quem conhece a própria sombra e a própria luz. Pela chama da minha própria essência, eu comando o meu espaço. Recuso as correntes da conformidade e abraço a maestria da minha vontade. Sou a autoridade final sobre o meu destino, caminho com a força de quem conhece a própria sombra e a própria luz. Pela chama da minha própria essência, eu comando o meu espaço. Recuso as correntes da conformidade e abraço a maestria da minha vontade. Sou a autoridade final sobre o meu destino,
caminho com a força de quem conhece a própria sombra e a própria luz. Pela chama da minha própria essência, eu comando o meu espaço. Recuso as correntes da conformidade e abraço a maestria da minha vontade. Sou a autoridade final sobre o meu destino, caminho com a força de quem conhece a própria sombra e a própria luz. Pela chama da minha própria essência, eu comando o meu espaço. Recuso as correntes da conformidade e abraço a maestria da minha vontade. Sou a autoridade final sobre o meu destino, caminho com a força de quem conhece a própria sombra e a própria luz. Pela chama da minha própria essência, eu comando o meu espaço. Recuso as correntes da conformidade e abraço a maestria da minha vontade. Sou a autoridade final sobre o meu destino, caminho com a força de quem conhece a própria sombra e a própria luz. Pela chama da minha própria essência, eu comando o meu espaço. Recuso as correntes da conformidade e abraço a maestria da minha vontade. Sou a autoridade final sobre o meu destino, caminho com a força de quem conhece a própria sombra e a própria luz. Pela chama da minha própria essência, eu comando o meu espaço. Recuso as correntes da conformidade e abraço a maestria da minha vontade. Sou a autoridade final sobre o meu destino, caminho com a força de quem conhece a própria sombra e a própria luz. Pela chama da minha própria essência, eu comando o meu espaço. Recuso as correntes da conformidade e abraço a maestria da minha vontade. Sou a autoridade final sobre o meu destino, caminho com a força de quem conhece a própria sombra e a própria luz. Pela chama da minha própria essência, eu comando o meu espaço. Recuso as correntes da conformidade e abraço a maestria da minha vontade. Sou a autoridade final sobre o meu destino, caminho com a força de quem conhece a própria sombra e a própria luz. Pela chama da minha própria essência, eu comando o meu espaço. Recuso as correntes da conformidade e abraço a maestria da minha vontade. Sou a autoridade final sobre o meu destino, caminho com a força de quem conhece a própria sombra e a própria luz.